Os pacientes do Hospital do Câncer estão precisando de doadores de sangue para a recuperação. O que é o caso do José Geraldo, né, que está precisando de mais de 60 doadores, né? Isso mesmo, preciso de mais de 60 doadores, que eu sou portador de câncer e tem muita gente que precisa mais do que eu. Que a maioria das pessoas, a medula com o tratamento, a medula óssea para de trabalhar. Então, se, tem gente que vem diariamente tomar sangue e plaquetas. Então faça o pedido aí para a população, né, para mobilizar, para vir aqui te ajudar. Ô pessoal, ajudar, que nem quem puder fazer, quem puder doar sangue, vir aqui na Hemominas e doar para alguém que está precisando. Procurar saber de alguém que precisa, que faz tratamento, para esse alguém ser beneficiado, porque não... É quando diz, a gente precisa disso para sobreviver. Com certeza, obrigada, viu? Então, quem puder ajudar, basta comparecer ao Hemominas. Nayara Lopes, para a TV Candidez.